agora, hein? Informação que tá acontecendo agora. Abre tela aí, ó. Abre tela. Abre tela agora. O que é que tá acontecendo, Luana? Oi, Adelson. Nós estamos aqui no bairro do Comércio, na rua Miguel Calmon, esquina com a rua dos Ourives. Justamente onde fica este banco, nós estamos mostrando que um dos caixas eletrônicos aqui desta agência bancária foi arrombado. Isso aconteceu durante a madrugada, por volta de 1h, 1h30 da manhã, Adelson. E veja só o que os ladrões fizeram. Eles perfuraram ali, provavelmente, utilizando uma daquelas máquinas furadeiras e ali retiraram o dinheiro ali de baixo. Olha só o estrago que eles fizeram aqui neste caixa eletrônico. Mais um, dessa vez, arrombado em pleno carnaval. Se aproveitaram aí que estava todo mundo, né, curtindo a festa, muita gente nos circuitos, lá na Barra e também no Campo Grande, e vieram aqui para o comércio para praticar este assalto. Só que eles foram presos, Adelson. Foram dois, David Borges e Alexandro da Silva. Eles foram presos em flagrante. Os policiais que passavam aqui e que perceberam a movimentação foram presos e, de acordo com as primeiras informações, ainda tentaram subornar os policiais, mas, felizmente, né, eles não conseguiram e estão presos, detidos à disposição da justiça, lá na delegacia de furtos e roubos. Essa é a situação que nós encontramos no bairro do Comércio, aqui no banco que fica na esquina da rua Miguel Calmon com a rua dos Ourives. Adelson.